Skimmer faz barulho demais? O crocodilo bombadilho achava normal aquele barulhinho constante do skimmer. Até a bailarina capuchina tentar dançar ao som do riff e não conseguir ouvir nem a própria música. Barulho excessivo pode ser sinal de montagem errada, sujeira acumulada ou até vibração mal resolvida. Quer seu aquário silencioso como um balé submerso? Curte, compartilha com o amigo que acostumou com ruído e se inscreve no canal Reef Marinho, onde até o silêncio é bem filtrado.